Bom dia, Rodrigo. Vê se meu áudio tá saindo bom aí. Eu tô com outro headset, eu fico sem noção. Deixa eu ver. Tá. Agora o bicho vai pegar. Vai pegar mesmo, porque eu já tô sentindo a diferença da pegada do controle. Imagina jogando. Agora o bicho vai pegar. Jogar offline. Continuar. Tá funcionando. Eu liguei ele antes pra testar. Aí tava tudo certo. Ixi, tá no meu jogo ainda. Tem que saber. Eu não sei mais jogo. Eu não sei mais mexer, tá? Nossa, gente, eu vou apanhar já no controle logo cedo. Tem que colocar pra começar um novo jogo. Bom dia, FG. Já vou apanhar pro controle logo cedo. Bom dia, Alex. Tem que colocar pra começar um novo jogo. Aí agora tu me fode, né, Bloodborne? Como é que eu vou colocar essa porra? Ah, aqui, ó. Novo jogo. Ah, sim. Sangue pálido. Tô acordando ainda, tô acordando. Bem, você veio ao lugar certo. Yharnam é o lar do sacerdócio de sangue. Você só precisa desvendar seu mistério. Mas por onde um estrangeiro como você começará? Claro, com um pouco de seu próprio sangue de Yharnam. Mas antes, você precisará de um contrato. Ah, não, acordei cedo, mas eu cochilei de novo. Foda. Acordei. Aí eu, tipo, eu levantei e tal, eu tomei café. Aí fui fazer as coisas, aí mexi na rede social e não sei o quê. Aí depois eu falei assim, ah, vou encostar aqui agora, né? Tipo, bater uma lombreira do calor. Aí dormi de novo, acordei agora. Mas eu já tinha acordado cedo, hein? Não, calma. Gênero, mudar de gênero, sim, feminino. Idade, jovem. Tímido. Pior que agora minha câmera fica na porra do bagulho ali. Eu nem lembro qual foi o outro que eu fiz. Foi de violento. Violento pesado. Nome. Batidia. Ah, o Krauge passa, o Krauge passa. Krauge tá se recuperando da cirurgia, vai passar fácil. Batidia. Feminino, jovem, violento, pesado. Nível 10, é com 680, 12 de vitalidade, pois. Yes! Vai passar geral, Rodrigo. Vai passar geral. Bom dia, Eide. Bom dia, Eide. Muito obrigado.
Coitado do meu play. tudo assinado Tá e esquentando o selado. motor. Agora vamos começar a transfusão. Qualquer hora eu vou Vamos passar. Ah, vai sobreviver. mesmo. Aconteça o que acontecer, talvez pareça um mero sonho ruim. Gente, eu não lembro nada desse jogo, hein? Não lembro nem o que eu comi ontem. Vou sofrer igual a cadela. Ah, isso aí eu lembro do cachorro. Do começo eu lembro. Vocês encontraram uma caçadora. Ah, vocês encontraram uma caçadora. Vamos ver se eu sei. Tá, aqui é pausa item, né? Hadouken! O que falta é eu me perder nos botão, viado. É o X, caralho, não é? Ai, caralho. Calma aí, caralho. Qual que corre? Aí eu tô apertando o bolinha, viado. Mano, eu vou cagar muito isso daqui. Aparece X, aperta a porra do bolinha por causa do outro controle. Tô muito fodida. Pera. Eu vou trocar esse controle aqui. Calma aí. Mano, eu tô muito fodida. Vocês não têm noção, velho. Bom dia, Chica. Obrigado pela moita. Tô muito perdida, eu não sei mais jogar não, peraí. Nossa, caralho. Tá, aqui é R1, esse aí já peguei. R3 trava mira. Só que cadê a minha arma? Vou atacar ele com o quê? Com o dedo? Mano, sai, bicho. Tô muito fodida. Não tenho arma. Sei lá onde tá a arma nesse jogo. Ai, caralho, é o X na bolinha. Mano, cadê minha?
filme mesmo. Não, sim, isso aí eu sei, tipo, pegar o bagulho, o tempo do tiro já era. Esse jogo aqui é mais um Souls-like, o Alex, mais um jogo de sofrimento, mais um jogo de sofrimento. Mas eu tô andando pra caralho, não achei arma, eu tô sem arma. Eu acho que, pelo que eu lembro, eu acho que já começava com arma nessa parte aqui. Será que eu deixei a arma lá atrás, velho? Eu não começava sem arma. Eu começava com arma. Tanto é que eu matava esse bicho ridículo aí. Ai, esse bicho nojento. Com certeza que começava com arma. Puta que pariu. Dá no soco mesmo na raça? Sai, cuspi. Mano, eu não lembro. Cadê o Rodrigo? Rodrigo, cadê minha arma? Não lembro não, onde tá minha arma. Mano, é sério, velho. Cadê? A porra do personagem tem que ter uma arma, viado. Ali, ó. Pera, sai, dá licença, moça. Vê se eu tô ali na esquina. Tá lá, ó. Tá selecionando essa porra na mão direita. Cadê essa merda? Mercenária nada. Tem que morrer. Eu não lembro, velho. Eu não lembro, não. Calma aí, deixa eu deixar o bicho me matar. Não lembro nem o que eu comi ontem, tem amnésia. Toma no popote. Ah, então tá bom. Eu não lembro, velho. Falando pra vocês, vocês acham que eu sou zoeira? Eu tenho amnésia. Vai escolher, vou escolher a que eu joguei no outro. Da outra vez.
Ai, vai falar com a fada e com o velho, né? A bruxa encantada. Ah, vou cuidar, tá bom, vai lá. Querida, cheguei! Cutelo, joguei de cutelo, vou jogar de cutelo. Sim. Tudo bom, meu querido Pokémon? Tá bom, vai lá, vai comer. Ainda não dá pra abrir. Já vai falar comigo? Não? Tá bom. Queria falar com você mesmo. Ver se tem mais alguma coisa pra mim. Muito obrigada pela rádio. Joguei, gostei. Muito obrigada. Tudo bom? Vocês estão? Tudo bem? Eu estou bem, graças a Deus, Ricardo. Bom dia! Como você tá, gatona? Eu acabei de acordar, já vim pro sofrimento, que eu sou dessas, eu não posso entrar ainda. Cadê o negócio aqui? Não vamos comprar nada, que eu sou pobre. Deixa eu ver, peraí, abre aí, deixa eu ver se eu tenho. Pessoa morta, tirou o catarro do olho. Tchau. Pintei não, é peruca, minha mulher. Acordei descabelada, fiquei com preguiça de pintar o cabelo. Pô! Pistolinha, né? Pistolinha, pistolinha vida. Tá, agora abre pra mim. Porra! Que coisa! Boneca abandonada, boneca do mal essa aqui, viu? Primeiro andar. Bom dia, menina do café, tudo bom? Você trouxe café pra gente? Não, peruca é baratinho, pelo menos aqui onde eu moro é barato. Com R$ 20 tu compra uma, dependendo do modelo. Ah, que isso, Ricardo? Ó, vou dar um chegou aqui. Sigam a guria lá, ó. Joguei e gostei. Quem não conhece o canal dela, siga ela lá, conheça o canal dela. Tenho certeza que vocês vão amar conhecer a guria. Ai, que delícia! Eu gosto de café, mas eu gosto de café com leite. Cafezinho com leite é vida. É agora, hein? Deixa eu ver. Imagina, é o mínimo que eu posso fazer. Obrigada a você pela rádio. Gostou? A guria gosta. Ai, Akira, eu vou tentar jogar de novo, só que dessa vez solo. Só que o que que acontece? Eu não tô jogando no Play. Eu tô jogando muito no Xbox. E aí, tipo, no Play eu tô perdidona nos comandos, cara. Vai ser só vergonha. É, pois é. Vai ser só vergonha, gritaria, dedo no olho. Ó, já. Vou matar o bicho só no tiro, vem. Fora que eu tô confundindo X com bolinha. Mano, vai ser. Olha.
Quero nem ver meu chororô. Olha, gente, tenha piedade da streamer, das nubagens que ela vai cometer hoje. Tenha um dó de mim. Eu não lembro de nada, de nada. Eu só lembro desse começo aqui. Agora o resto, lembro de nada. E lembro do boss aranha lá, só. De resto. Ah, eu lembro de alguns boss. Tem aquele aranha, tem o outro que fica pendurado no telhado. Mas não são todos. Então já sabe, né? Vai ser só vergonha. Cadê? A menina do café faz live também? Pra mim, ainda chegou. Bom dia, Prandola. Tudo bom? Como está? Eu tô bem, graças a Deus. Vem, moço, vem, moço. Eu só não gosto dos cachorros desse jogo. Mano do céu, que ódio que eu tenho dos cachorros. Vem. Vem, neném. Vem, pôr fogo em mim. Vem, coisa ruim. Pôs mesmo, hein? Que abusado. Não é que pôs fogo em mim? Sério? Mentira que tu acha isso aqui difícil. Akira, eu não lembro não, Akira. Mentira que tu acha difícil, guri. Não acredito nisso, não. De Souza, ele é um dos mais fáceis. Vou esperar aquela galera passar ali, ó, pra poder pular aqui na... Não acredito nisso. Ah, mas pô, mas pra primeiro esse aqui até que é fácil, hein? Porque ele tem a esquiva mais rápida e tal, a mobilidade é melhor. Mano do céu. Tu, qual outro que tu jogou? O ódio que passou. Pô, vou lembrar mesmo. Se eu passei raiva, eu vou lembrar. Ó, o cara do pau. Taca fogo na mãe. Vou abrir aqui já. Aquele ali que vai me fazer passar raiva, ó. Vamos passar raiva já? Aquele ali vai fazer eu passar raiva. Sério? Ó, então tu tem que jogar o... Ó. Tu quer ver jogo que tu vai... Enfiar o dedo no top e rasgar é Sekiro.
Valkyrie eu acho que é um dos mais fáceis, assim, de em questão de movimentação. Tirando que o DS2 também achei fácil. Salve, Crocodilo, tudo bom? Bom dia! Rita Lee, a Rita Lee! Vamos passar raiva aqui. Aí, falei? Passa raiva. Calma aí, moço. Eu tava procurando um jeito de me curar e não achei. Vou voltar aqui pra acertar as contas. Mano, eu joguei o DS2 e não achei bug nenhum. Joguei de boaça. Zerei, fiz a DLC. Achei a DLC dele difícil. Mas o jogo em si, fácil. Sério. Mano, o Sekiro é legal, hein? Ah, eu vou esperar, o Goninho. Não vou jogar na febre da galera, não. Primeiro eu vou esperar pra ver se eu ganho. Se eu não ganhar, aí sim eu vou comprar. Mas eu não vou jogar nessa febre do povo, não. Vou jogar depois. Se eu não ganhar, aí eu gasto dinheiro e compro. Mas eu sei que quem comprou com acesso antecipado vai poder jogar na quinta-feira. Quem não, só sexta, né? Quinta ou quarta. Não, a DLC eu achei difícil. O jogo base é fácil. Não, mas DS2 não tem. DS2 é muito fácil, gente. Tirando a DLC é que dá um pouquinho mais de trabalho, mas mesmo assim. É modinha assim, você vai jogar junto com a galera toda. Eu quero muito jogar o jogo. Tô no hype também, mas eu vou esperar. Vou esperar. Vamos conversar, moço. Tu não me bate muito, deixa eu te matar. Mano, eu tenho que achar o botão que cura. Eu tenho que achar o botão que usa o bagulho ali, então eu vou apoiar pra caralho. Vocês querem pastel de feira? Ó, ó. Ai, eu vou te beijar, esse bicho é mó chato. Ai, eu tô confundindo todos os botões aqui, né? Tá foda. Vou mandar pra você, Alex. Só tem de carne. Só tem de carne, gente, ó. Vocês têm sorte que a gente não tem caldinha de cana? Calma aí. Ah, triângulo. Obrigada, hein, Akira. I love you too. Eu tava apertando os botões de seta pra ver qual que era a seta que curava, viado. Tô foda. É que nem aqui, ó. Ah, agora eu peguei. Calma aí, a boneca deu dois rodopios, viado.
Nossa, pra que essa ignorância com a minha personagem? Não! Começa sendo não, bebê! Arrancou minha cabeça! Eu quero minhas almas, moço, de volta, hein? Palhaçada! Na verdade, nem lembro, eu só chutei, mas você acertou o chute, Akira. Tá que nem eu, não lembro de nada, velho. Eu tenho... Tem que pegar o tempo do Uchiha, não sei se é quando ele vai atacar ou quando ele... Eu acho que é um pouco antes dele atacar. Eu nem desci, você já tá puto comigo. E é o fogo no rabo da mãe. Ó, eu tenho que acertar o tempo da porra do tiro. Vem pra cá. Platinar, você tá doida, é? Platino nada não. Vou terminar meus pratos. Hoje era dia de Monster Hunter. Como assim? Muito obrigada, Sussadora, pela live. Bom dia, Kami. Não, Di, hoje era dia de Yogil Cope, mas tem umas pessoas aí que eu não quero falar o nome. Eu vou desistir daquele bicho, eu volto nele depois. Tem umas pessoas aí que eu não quero dizer o nome. Que estavam tirando onda com a minha cara, tá ligado? Estavam me desafiando. Olha lá, o meu desci, seu arrombado. Espera, nasceu de quantos meses? Eu vou nesse aqui depois, vou subir aqui e pegar a galera ali, ó. A galera do Chan. Segura o Chan. Amarra o Chan. Ah, eu tô sem bala, né? Eu até faço, tipo, às vezes eu pego um jogo, aí eu faço, sei lá, 80% do jogo, aí tem que ir atrás de não sei o que, aí eu fico com preguiça e eu não vou atrás não, porque eu penso assim, ó, para e pensa comigo. O tempo que você tá platinando um jogo, você poderia estar jogando um monte de outros jogos. Então, eu não perco esse tempo platinando. É uma bosta, mas eu não platino, gente. O pai domina, então fica aí, pai, pra ajudar a Paty. Pra ajudar a filha. Oi, Duarte, tudo bom com você? Uma pistoleira sem bala, exatamente. É, pois é, eu já não gosto de desafio, o pessoal fica me desafiando, fazer merda. O foda é que ali na frente tem uma galera da porra.
Eu acho que tem gente aqui também, ó. Falei. Eu acho que eu vou por cima, na maciota. Ó, ó, ó. Mas hoje é domingo, então hoje é dia de quê? Pastel. Não, eu não platino porque... Ai, gente, porque eu tenho preguiça de ficar correndo atrás de troféu. Ai, eu tenho preguiça. Eu acho que eu tenho que pegar e, tipo, platinar durante o jogo, sabe? Ver o que precisa e platinar durante o jogo. É, então, porque depois que tu termina o jogo, tu não quer perder tempo. Chegou, tio. Nem fudendo. Zerou! Aí sim, guri. De falta ódio. O Marco, velho, até me desafiou. Ele falou que se eu conseguisse pegar uma platina, ele ia me dar não sei quantos subs. Mas eu não consigo, gente. Tá aí um desafio difícil, tá ligado? É embaçado. Aí sim, eu vou. O meu eu vou durante a semana eu vou upar meu personagem pra ele ir pro 20. Ó, ó, veio um desgarrado aqui correndo atrás de mim. Vai vir outro desgarrado. Meu Deus! Dá uma olhada nos troféus, de repente tu consegue fazer durante a play, pô. Aí tu platina. Fechou no rank 56? Não é um monte de montão de sub. Ele acho que falou que era uns 3 subs ele ia me dar se eu conseguisse platinar. Aí eu comecei um, mas não consigo, gente. Eu não consigo parar pra platinar jogo. Eu sou muito vagal. Aqui vai ser foda. Que aqui tem a procissão. Aqui tem cachorro, tem procissão. Aqui é o lugar de passar raiva. Aí ela acerta o tiro no batente, mas não acerta na porra do boneco. Que moço, sobe. Vem. Passou também. Mas tem que fazer tudo, guri. Tem que fazer tudo, pô. Aí tu não fechou, então. Tem que fazer tudo. Mesmo não sendo obrigatório. Não, mano. Ah, eu não tenho dom. Eu não tenho dom, não. Ah, falou. Danada, tu cai nessa conversa aí, ô... Ô Alex, é zoeira, não vai dar porra nenhuma.
calma aí, que se eu atirar ali vai vir a procissão toda pra cima de mim. Vocês são tudo, né? Acerta o boneco, carai! Acabou minhas balas. Aqui é foda. Se mobar, fodeu. Oxi. Thank you. Thank you, love. Aqui, moço. Tá me vendo agora, puto? Vem que tem um cara ali mirando em mim já, ó. Ele fica lá ainda, ó, que ele é um puto agarrado. Vem aqui, logo. Ninguém te quer aqui. Então vem logo, ninguém me quer aqui, vem logo. Porra, não dá que nem a lesma. Não duvido das minhas habilidades não, hein? Fosse valendo, vou dar banho em tudo. Todas as armas e tudo. A história do Monster Hunter eu já virei aí. A DLC vai ter que esperar essa no meio do ano, né? Esqueci, a procissão tá vindo! Puta que eu pariu! Ó a procissão, pra me matar. Espera aí, chat. O bicho não deixa nem o Joninho começar, cara. É isso mesmo, Alex. Tem que jogar. Tá aqui, Rank, Alex. Tô sim, claro. Não perco um episódio. É, porque depois se ele sair da Game Pass já era, guri. Vai ter que comprar. Se ele sair, tu não vai jogar mais. Não vai jogar nada. Vou pausar pra comer que eu tô com fome. Quero merendar. Sair da Game Pass, tu fica... Até lá. Muito obrigado pela rádio, Anubis. Como você tá, amigo? Tudo bom? O que você achou do EPzão lá? Sejam todos bem-vindos. Quem tá chegando com a Anubis, hein? Boa, guri, isso aí. Boa tarde. O que, que tu achou do EPzão? Daquela EP gigante lá. Pela dona. Vamos segurar a onda aí? Da festa, da parte?
Obrigada, hein? Tem um cara ali. Um ali. Um ali. E acho que tem um em cima, né? Vou deixar aqueles ali me ver primeiro. Eles vão vir que nem tarado, aí depois eu mato o outro ali. Vem, cachorrinho, vem! Vem, Totó! Cadê o Totó? Totó tem probleminha aí, o Totó foi lá pro outro lado. Eu tô bem, graças a Deus. Mano, quando eu enfrentei aquela EP, eu achei muito irada também. Falei, caralho, que bicho da hora. Gente, quem não conhece o Anubis, siga o canal do Anubis lá, hein, também. A Anubis tava jogando Death Stand, hoje ele enfrentou o EPzão, malandro. Bagulho mó grandão, mó bichão louco. Totó, vem. Vem, Totó. Totó não sabe subir. Essa cidade já era. Aqui tem um gigante, né? Que eu me lembro. Tem um gigante ali atrás daquela porra, daquela porta. Primeiro eu vou marchar um save pra gente não ter que voltar tudo de novo. Vai lá, amigo. Obrigado, viu? Obrigadão. Não acho que você seja daqui. Muito bem. Presa do lado de fora em uma noite de caçada. Ah, pobre, pobre de você. Outro bicho pra rir da minha cara, viado, viu? As mulherzinhas lá cascando o bico de moar. Aqui eu acho que tem um cachorro, né? Ai, é os passarinhos. Tava tentando lembrar que bicho que era daqui. Boa tarde, Darson, tudo bom? Boa tarde, João, você tá bom? É, então, eu acho que ali é o gigantão, né? Deixa eu ver se eu acho um lugar pra salvar. Eu sei que tem um aqui perto. Desce aí, filha da puta. O cara vai vir, vai descer já já os NPC, os bichinhos aí.
Porra, não sabe descer, não. Ah, bom, aprendeu a dar volta? Vem cá. Tem dois caras ali, né? Mais os dog. Moço, desce aí, moço. Desce aí. Quer me matar, tem que trabalhar. Tem que descer. Bloodborne é bom, sim. Muito bom. Eu joguei Bloodborne há muito tempo atrás no cooperativo. Zerei no cópia. Aí, esses dias eu tava... A gente tava falando sobre Bloodborne e tal, não sei o quê. Aí os meninos começaram a me zoar, falando que porque eu zerei no cópia. Mas, tipo, na época... Era legal. Aí agora eu quero ver se eu faço no zero no solo. Só que eu não lembro de nada. Eu não lembro de nada. De nada mesmo. Eu demorei muito tempo. O Rodrigo que me falou que tinha que morrer pra pegar a arma. Mano, eu não lembro nem o que eu comi ontem. Pra não dizer que eu não lembro, tem algumas partes que me vêm na memória. Mas outras não. Esse começo aqui eu decorei de tanto que eu morri. Acabou meu pastel, gente. Não deu pra guardar pra vocês. Da primeira vez foi no nos cooperativos. Cara, acabou meu pastel. Meu cachorro passa fome e tá pedindo pastel. Ai, o grandão me viu, viado. Ah, ô, oh, tiração isso daí, hein, viado. Pera. Fora, fora o quê, meu filho? Tomei uma assustão. Cadê ele? Em vez dele vir aqui, ó, pro lugar dele, ele vai atrás de mim. Ah, ô. Oh. Mano, é muito igual, tudo igual. Tipo, um é repeteco do outro. Muito igual mesmo, concordo com você. E outra, é tudo o mesmo padrão negro, obscuro. Aí tu não sabe se tu tá indo, se tu tá voltando. Ali eu já fui, né? Já fui, é pra cá. Aí tipo, às vezes tu quebra uma caixa, aí tu acha uma descida. Ou não, ó galera, vem galera. Mano, eu não tô chorando ainda. Eu vou chorar quando eu pegar o bônus ali, que eu tô ligada que tem ali a aranha do mal. Desce aqui, filha da puta. Não, grandão, não. Tá precoce tu, né? Será que eu consigo te matar ou eu vou apoiar aqui, não apoiei pro outro?
Ó, segura a emoção, não dá na minha cara não. Segura a tua emoção. Não, boa tarde, Dan. Tudo bom, graças a Deus. Tu acha? Eu não acho, não. Eu acho o mapa do Bloodborne bem confusinho de se achar. E eu odeio esses cachorros aqui, hein? Tem um ódio mortal desses cachorros. Ó, os cachorros. Olha o que eu falei dos cachorros. Vamos por aqui primeiro. Hoje é sorteio. Não! É no último sábado do mês. Tô no PS, gente. Meu PS. Olha, já tô. Olha, eu vou falar pra você. Quando eu peguei o controle. Eu juro pra vocês, o que eu peguei assim, a pegada do controle, eu achei estranho pra caralho. Aí, tipo, aí aparece ali, aperta o X. Eu aperto o quadrado, que é o no X do Xbox, é no lugar do quadrado do... É o quadrado do Play. Então, tipo, é muito confuso. Eu demorei mó tempão no início da live, eu só passei vergonha. Eu falei, gente, calma aí, eu tenho que me achar nos controles, velho. Ah, é por causa do sorteio do... Tá, é exclamação sorteio, bebê. É por causa do PS Vita, que a gente tá tentando terminar logo essa rifa. Eu vou colocar exclamação PS Vita. É que tu coloca exclamação sorteio, aí o pessoal vem tudo aqui digitar exclamação sorteio pra ver o que é, tá ligado? Porque o povo quer os bagulhos de graça, mas não quer gastar. Tá cheio de teia de aranha, cara, mas ele tá funcionando. Costuma com o Xbox. É foda. Mas é isso mesmo, sabia? Costumei, aí agora tô sofrendo aqui. Aqui é o atalho. Não vai descer ainda não, ainda não. Agora já tá de boa, já tá de bem. Mas eu sofri. Passei direto. Mano, é melhor ir lá por cima primeiro, né? Pior que agora fudeu. Tem que achar o jeito de subir. É melhor ter ido lá por cima, cara. Vamos subir aqui na escadinha do mal. Dá sim, tem umas partes que confundem sim. É tudo a mesma escuridão. Para de causar. Vamos lá primeiro na Dona Aranha. Do Bracitius. Tô
Eu acho que não vai dar pra. Vamos aqui em cima primeiro. Mas a gente limpa lá aqui em cima e a gente desce. E aí corre no bolinha. Eu tava apertando o L2. Quem acha que eu vou morrer pro cachorro? Faça suas apostas, que eu vou. Odeio essas pragas. Milagres acontecem. Para com teu show, estruviate. Então, eu vinculei a conta que o Coisa tinha falado pra vincular a conta. Eu vinculei. Chico... Chico Nuvem. Obrigada pelo follow, guri. Tudo bom? Eu vinculei o Discord com a Twitch. Aí eu não sei como é que funciona a automatização, mas tá vinculado. Comprem cupons. Então, eu sei que tem o daqui, tem o boss daqui, que é o Mãozinha, né? Tem o Mãozinha aqui. Só que se eu morrer pro Mãozinha, eu vou ter que voltar essa porra toda a pé, né? Que eu vou morrer pro Mãozinha não é novidade. Vai começar a vir os bichos no escuro, ó. Aí tu tem que andar travando a porra da mira pra não tomar uma surpresinha. Um Kinder Ovo. Ó, veio. Sangue! Seu sangue! Alegre-se! Os pés. Tá, aqui não abre, né? Ou foi essa que eu abri? Sei lá. Essa. Deus tá com fã. Como eu faço pra evoluir? Mata os bichos e upa. Recata as almas dele e upa, meu filho. É só assim que a gente evolui. Upando o personagem. Upa o personagem o máximo que você puder. Tenta não rushar pra ir direto pro boss. Limpa a área toda. Se possível, limpa mais de uma vez. Quanto mais você upar o personagem, mais fácil vai ficar o jogo. E esse aqui não tem segredo. Ah, eu vou lá na Dona Aranha, porque aí se eu morrer eu posso voltar por aqui, ó.
Já abri aqui um atalho. Upa, seu personagem. Conectei sim, tá vinculado com a Twitch. Hoje de manhã eu fiz e aí tava lá, vinculado à sua Twitch. Ah, vinculado à Twitch, vinculado ao YouTube também. Você tem que coquetar uma lotação. Amnézinho, tudo bem? Como assim, guri? Não entendi. Como assim você não sabe pra onde ir? Aqui não tem segredo, não. Só tem dois caminhos, a morte e a morte. Sério? Depois eu vou olhar o vídeo lá do que o Coisa me mandou. Que o Alex me mandou. Eu não vou matar esses bichos, não. Eu vou lá na Dona Areia morrer pra ela. Esse jogo é horroroso. Tem que ter dois tapas e corre. Não pula, não! Segura a tua onda aí! Triste, tadinho dele, tá triste. Ai! Calma, calma, não precisa chorar. Porra, fui na frente, fui na direção do tapa. Deixa eu levantar. Vou conversar com carinho.
câmera desses jogos me fode, cara. Na moral. Eu nervoso dessa câmera. Eu tenho que aprender a pegar de novo o tempo do tiro pra poder... Ai, caralho, fiz bosta. Pera aí, gente, já leu tudo. Se eu fosse você, repensava aí que você pode perder um PS5, hein? Deixa eu voltar ao chat, gente. Espera aí. Tu tá preso dentro da hoje, do início lá, da onde tu nasce? Emezinho, obrigado pelo follow, tudo bom? Eu vou olhar o vídeo que o... Tu chegou a ver o vídeo que o Alex mandou? Vou olhar o vídeo que o Alex mandou. Porque eu fui lá em conexões, conectei e achei que tinha conectado, pô. Me manda depois no WhatsApp, a gente conversa. Senão a gente entra no Discord e faz junto. Eu odeio esse bicho. Oi, deu tudo bom? Não, eu tô tentando jogar dessa vez. Ó, eu já fechei esse jogo. A primeira vez eu fechei cooperativo. E agora dessa vez eu quero ver se eu faço no solo. Você pode ajudar dando dicas, essas coisas. Porque a minha memória não me ajuda muito, não. Não tô jogando no fácil. Não tem fácil em Souls-like. Bolson Lula, obrigado pelo follow. Convido do Lobo, boa tarde, tudo bom? Ele tá me zoando porque eu não morri, caralho. Passei de primeira. Ai, minha vaida, brava demais. O padre é outra história, eu sei o padre qual que tu tá falando, eu lembro dele. Mas tu sabe fazer? Então depois a gente faz pelo junto pelo Discord. Quando eu terminar a live, eu te chamo no WhatsApp. Aí a gente entra lá no Discord e tu vai me explicando e eu vou fazendo. Tá? Porque pra mim eu jurava que tinha conectado, mas aí a gente faz junto. Eu te mando mensagem no WhatsApp se tu tiver de boa. Ó, foi de primeira, viado! Quero ver se eu matar o padre de primeira, estruviado. Tua cara vai cair no chão, eu vou morrer de rir. Aí tu vai perder o PS5, hein? Apesar que o padre é outra conversa mesmo, não sei não. O padre é outra conversa. Eu vou retornar do sonho do caçador pra falar com a tiazinha lá. Depois eu volto pra cá e a gente continua.
Salve, Gabi, tudo bom? Não, não, nada de até as 5 não. Vamos fazer 5 horas de live não. Até as 5 da tarde não. A gente vai aqui. Tem a DLC? Se eu não me engano, eu tenho tudo sim. Mas aí também, se eu não tiver, DLC normalmente desses jogos ela sai por mixaria, né? Sai baratinho. Ai, Struviate, eu vou. Ó, tu lembra do Nioh, né? Que eu superei o mestre. Lembra do Nioh que eu superei o mestre. Olá, boa caçadora. Honrada caçadora, busque os ecos de sangue. Você caçará feras Eu, ó, e que estarei nem. aqui para você, para encorajar seu espírito doentio. A questão dos upgrades, mano. Eu sou muito ruim de Muito bagulho de. bem. Que os ecos tornem-se sua força. Deixe-me chegar perto. Agora feche os seus olhos. Nossa, vai me beijar? Ah, dos upgrades dos equipamentos. Eu vou precisar de ajuda. Vitalidade. Eu acho que só dá pra pôr em um. Ah, não, eu tenho 10, né? Vitalidade. Vou subir um de coisa. Perícia. Ai, absorva minha alma. Tchau, Adeus, boa querida. caçadora. Você deve ser a nova caçadora. Bem-vinda ao sonho do caçador. Este Ai, seu será seu arrependimento novo lá lar, tarde, né? por enquanto. Eu sou Mano, mas ó, vou te falar. Germa. Esse aqui é o único Germa, Souls-like dublado, eu concordo com amigo você. dos Eu caçadores, acho que poderiam ter outros. você deve estar Mas com a ao mesmo cabeça tempo, confusa agora. o Mas diálogo não é tão pense muito miserável tempo que acho que não nisso. compensa pros caras pagar Vá lá pra fora e alguém mate dublar. algumas feras. É para o seu próprio bem. Tipo, é meia dúzia de palavras que os caras Afinal, falam. é isso que caçadores fazem. Você se acostumará. Oi, André, tudo bom, meu bem? Que não morri nenhuma vez, bebê. Mentira, morri ali pro. Este já foi um refúgio Morri seguro pro para grandão ali no início caçadores. do jogo, mas não foi Uma tudo isso não. oficina onde os Palhaço. caçadores usavam Esse boato sangue aí é para bem aprimorar suas mentirosinho, né? armas e sua carne. Não temos tantas ferramentas quanto antes, mas você pode usar qualquer coisa que encontrar. Até mesmo a boneca, se assim desejar. Vamos usar a boneca. Já vi acontecer Este já comigo. foi um. Ai, caralho, foi mal, moço. Não era pra tirar em tu, não. Foi sem querer. Volta aí. Que nem, ó. Fortificar a arma. Vamos fortificar. Que é o outro? Esse aqui, por enquanto, é só reparar a arma. Não tenho nenhuma pra reparar. Dá pra fortificar mais? Não. Então tá. A princípio tá fácil. Depois que fica difícil. Vamos lá agora que o Struviate quer ver o padre. Bem-vindo ao lar. O que você deseja? Nada, tchau. Falou pra comprar coisa, né? Deixa eu ver se tem dinheiro. Casca de sangue, balas, coquetel Molotov. Vou comprar quatro. Aí aqui tá. Eu sempre achei um cu usar isso aqui, ó. Que nem, qual o botão que eu vou apertar pra usar aquilo ali?
Tá ligado? Tipo, é muito ruim. Não, deixa assim, tá bom. Deixa ele já é difícil por si só. Sério? Mas é normalmente as DLC vêm pra fuder o play mesmo, viu? Vou falar pra tu que normalmente as DLC ultimamente dos jogos tá vindo pra te lascar. Eu ia falar, cadê o cara do escuro? Tem outro aqui, ó. Bora que o velho dropa. Coisa pra nós. É, normalmente as DLC vêm pra fuder o toba da gente. Caralho, eu tenho que caminhar errado, né? Peraí, agora é pra cá. Vamos por aqui. Foda que aqui tem dois grandão, né? Vai ter que chamar um, ver se ele tem a boa vontade de vir atrás de mim. Ah, aí vem os dois. Vem logo, filha da puta. Ai, tu não passa, né? Teu limite territorial. Beleza, então. Não sei pra que essa agressão. Você não passava até agora tu tá passando. Não sei pra que. Vai logo, tu também. Vem que eu não sei o que tem aí. Ainda fala palavrão. Já aproveita agora, já baixa ele e joga, guri. Bateu a nostalgia, já joga já. Tu ainda tem ele se não tiver. Ele morre, Paty. Eu não morri, não. Ele morreu. Ele não, ele foi ver se no céu tinha pão. Eu não sei se eu tô indo pelo caminho certo, hein? Eu vou por aqui e depois eu vou descer pro esgoto. Tem que achar onde que puxa o primeiro atalho, né? Agora eu não sei se é pra cima, se é pra baixo, pra cá não é. Acho que é por aqui, né? Pelo cachorro ali, ó.
Ó o cachorro burro. Já vai subir a escada. Morra, né? Ele falou morra, não. É, então, tem que acertar o tempo do tiro pra dar o parry, exatamente. Não tem nada atrás de mim, tem um Pac-Man maravilhoso atrás de mim, tá, querido? Que isso aqui não é jogo de terror, não. Tomei uma mordiscadinha do cachorro, hein? Viu porque eu odeio os cachorrinhos? Porque os cachorrinhos é treta, mano. Vem cá. Tá falando comigo. Apareça! Eu ouvi falar, ouvi-se. Trancar-se em casa nem sempre basta. Se vocês, caçadores, fizessem seu trabalho, não estaríamos nessa desordem. Você tem a obrigação de me ajudar. Tá bom, ouvindo. Estriviate, beijo. Vai com Deus. Então, que vou você... te denunciar pro Ibama, que maldade. Caçadora de animais. É, eu deveria saber. Só tem uma resposta, gata. A resposta é não. Falta de respeito com os mais velhos, isso sim. É. Vocês estrangeiros não fazem nada. Vá em frente. Admita. Você acha que todos nós somos loucos, não é? Ou então vá para aquele lugar. Eu conheço todos os seus truques. É me humilhar. Fala! O time dia podia ser fácil assim também, velho. É uma vida pro boss e acabou. Pra que duas vidas naquele jogo, meu Deus do céu. Eu não tô chorando, só tô falando que o timezinho podia ser mais fácil. Parar de dar duas vidas pros boss. Deixa eu ver se não tem nada por aqui, aí eu subo ali na plataforma. Tem um cara atirando em mim já lá de baixo. Engraçadão ele, né? Calma aí, gata. Ali, ó. Cadê o cara? Cadê? Eu não posso derrubar esse corpo? Deixa eu ver. Nossa. Tem que ser bem na pontinha, mano. Eu vou cair. Tô flutuando, viado. Eu sou Deus. Eu flutuo. Onde eu tô? O
uma caçadora, você. Oi, Gabriel, você tá bom, Gabriel? Em que desordem você foi parar? E esta noite, de todas elas. Aqui, como boas-vindas à nova caçadora. Oh. Prepare-se para o pior. Não há nenhum humano restante. São todos feras famintas por carne agora. Tô bem, Gabriel, graças a Deus. Você tá melhor? Ainda andando por aqui. Qual é o problema? Uma caçadora nervosa com algumas feras? É porque não é tu, né? Que as feras tá querendo comer, palhaça. Mano, agora é descer e ser feliz, né? Vamos descer e ser feliz, então. Mas já? Ah, tá. Quero saber só onde eu tô pra mim não me perder. Tô escutando passos. Tá mais ou menos. Ah, é. Tem dia que é complicado, né, guri? Olha, ainda pegou esse tiro mentiroso, hein? Safadinho. Que não tem nada para fazer, né? Vambora. Bicho burro. Deus, bicho que é meio tapado, viu? Tirando os dogzinhos. Senhor! Alumeia que tem um monte de bicho deitado ali se fingindo de morto.
tá aí agora, desce, né? Se descer por aqui, maluco, vai ser a morte, hein? Eu tenho que aprender a jogar aquele coquetel molotov. Deixa eu ver se é esse botão aqui. Não, esse aqui é outra parada. Aprendi. Tá. Será que funciona se eu jogar ali embaixo? Tá perto de zerar já? Vai zerar primeiro que eu, então, guri. Vai acabar zerando primeiro que voar. Nossa, sério? Ai, meu Deus. Eu quero ver se essa semana também eu zero ele. Não grita como ar. Eu tô indo bem, hein? Queima, bicho ruim. Tem uma Peppa Pig ali no final do corredor, né? Eu lembro da Peppa Pig, hein? Tô vendo ela daqui, ó. Ali a Peppa Pig, ó. Vamos comer bacon. Ou a Peppa Pig vai me comer. Lembrei da Peppa Pig. E aí, ursinho, tudo bom? Tem que gritar sim, aumenta a hora do café. Aumentei sim, faz tempo, hein? O café tava muito barato. Ai, tinha um periquito vivo, ó. Meu Deus, passarinho! Gente, vamos morrer pra Peppa Pig! Peppa! Bacon! Bacon! Morreu! Pronto, churrasquinho de Peppa! Obrigada, Drago, pela moita!
Gabriel, obrigado, Gabriel, pela moita. Tá, aqui é fogo, fiz bacon, churrasquinho de pepa. Tem um atalho aqui que eu não sei pra onde leva. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. E não tem nada, né? Vamos embora, então. Churrasco de... Eu fiz churrasco de pepa. Dois coquetel molotov nela. O problema é que eu tô ficando sem, né? Só tem um agora. Calma, moço! Oh, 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 oh. Ia jogar uma bola de fogo em mim? Morra! Morra! Conhece o Murra? Isso aqui tem cara de que vai aparecer boss, hein? Eu não lembro não, mas... Eu tenho um pressentimento ruim. Ah, é o atalho, né? Vamos ativar. Ai, ai. É o atalho dos monges. Vou descer. Cadê a porta? É do outro lado. Oi, Maurício, tudo bom? Eu agradeci você deixando a moitinha, né? Obrigado. E aí, gente, eu voltei pra cá? Depois que eu reclamo que o caminho é difícil, vocês falam que não é. Mas e agora? Que eu voltei pro bagulho, eu não sei qual é o caminho. Aí eu que tô exagerando, hein? Sei lá qual que é agora o caminho. Será que é pelo atalho? Não, pelo atalho não tinha nada. Eu tô, com certeza eu tô na direção errada. Aqui, se eu ativar o atalho, eu vou voltar pros monges. Só tiver outro caminho por lá. Tá bem? Tô bem, graças a Deus. E você, tá bom? Tudo bom? Ó, ativou o atalho que tá aqui, que eu já matei geral. Tem outro caminho por aqui? Eu não vi. Tem ali por cima, mas ali por cima é o respaldo. Tô perdida.
do capeta! Então, tô perdida, só que se for aqui embaixo. Aqui embaixo não é, aqui embaixo eu já limpei. Mano, não sei, tô perdida. Vou ali do outro lado pegar aqueles itens. Já joguei. Se alguém souber o caminho, pode ficar à vontade pra me falar, hein? Que eu não sei, não. DS3 joguei, pô. Só não terminei o DS1. DS1 aloprei e não terminei. Eu não lembro qual é, por onde que é o caminho dessa brota, não, velho. Vou te mandar o carro do Google, olha essa assada. Mano, é sério, eu não sei não, eu não lembro não qual que era o caminho. Eu sei que eu tô aqui, agora por onde eu tenho que ir, sabe Deus. A gente vai dar umas voltas aqui até eu achar o caminho. Lá embaixo não tem nada. Aqui em cima piorou. Então, no elevador, né? Mas o elevador me trouxe pra cá. Cadê o elevador? Sabe Deus. Pera que agora eu tenho que achar o elevador. Vou dar outras voltas aqui. O elevador tava por aqui, velho. Eu peguei ele aqui, ó. Cadê ele? Aqui, o elevador, ó. Só que aí o elevador me leva ali pra cima, não tem nada. Não, então, o elevador tá ativado. Aí eu vim pra cá. Aí eu matei o cara aqui. E aí, tipo, daqui não tem saída. Sabe Deus. Será que tem outro elevador e eu não tô achando? Será que é por aqui? Esses caras não estavam aqui antes. Eu achei o caminho que eu sou dessa, né? Usando a farina do gênio. Eu quero tapete, mas eu quero o caneco mágico do gênio. Ai, acho que é aqui, né? O padre.
Achei. Ó, eu não tô feliz, não. É aqui o padre, não é? O padre é aqui, nessa área. Ah, pra ativar a lamparina primeiro. Aqui não tem nada, não? Então, pera. Tá falando da lamparina. A lamparina é lá do outro lado. Mas ali não é o. Não é o. Ah, tem que ir pra depois voltar, né? Fico usando anabolizante. Vou pegar o elevador de novo. Pera aí. Vamos fazer aqui. Pera aí. Não pode o quê? É mó labirinto, velho. Vou voltar lá então no elevador. Quero pedir três pedidos para o gênio. Elevador. Aí, lamparina. Tem que gritar comigo, cara. A lamparina que tem aqui é a lamparina da volta. Pera. Lamparina é essa aqui. Aí eu tenho que retornar para depois voltar. É isso? Não sei por que esse ódio todo no coração. Mas eu bebi porque eu tô com sede, tá calor. Cadê o Rodrigo? Nas portas tu matou o último boss. Tô fera, volta lá. Tá. Já entendi. Não, aumentei. Ó, em compensação, eu abaixei o valor dos resgates de áudio. Abaixei o valor de mapa de resgate. E aí, só a água e o café que não baixei. Devo ter me distraído. O que você deseja? Abre logo essa Muito boca aí. bem, deixe-me. Pera, gata. Pera aí. Ai, eu não tenho pontos. Tudo bem, não queria mesmo. Tchau. Caralho, 10 coquetel molotov tá bom, né? 10. Vou passar isso aqui no corpo pra atrair as feras. Pela lamparina, venha. Era a grande ponte. Pegar o elevador. Não, pera. Você fala. Não entendi, não. Pera aí, Rodrigo. Não, tu falou lá onde eu matei o primeiro boss, né? Eu tô aqui. Que aqui não tem porra nenhuma. Ah, o elevador é lá do outro lado, caralho. Já entendi. Pera aí, o elevador que tu tá falando não é esse elevador, é outro elevador. Ai, minha vaida! Caceta! Ai, voltei tudo essa bosta. Tem que lembrar onde é o atalho.
aqui onde tem dois caras grandes. Aí aqui tem pra cima. Aqui não tem nada, eu acho. Pra baixo. É os cachorros, não é aqui não. Aqui também não. Mano, não tem saída aqui. Muito bem-vindos. Vocês estão bom? Deixa eu esconder minha boneca aqui pra ninguém matar mais ela. Brigadão, viu? Brigadão pela gank. Não, eu tô tentando chegar no padre, mas eu não tô conseguindo. Não sei qual que é o elevador que o Rodrigo tá falando. Eu já rodei essa porra toda. Eu não achei. Eu só achei um elevador e o meu elevador não leva pra lugar nenhum. Eu não sei qual é o caminho. Ó, eu achei esse elevador. Aí, tipo, eu pego esse elevador. Aí ele me leva lá pra cima. É o único elevador que eu achei. Me leva pra baixo, quer dizer. Só que aí ele vai me levar pra lamparina. Aí ele me leva pra cá. Aí aqui em cima tem a bola de fogo que vai cair e depois não tem mais nada. Tudo bom, X-Game? Você tá bem? Sigam lá o guri, quem puder deixar o follow lá pra agradecer o gank nele, eu agradeço demais, hein? Gente, mas eu tava aqui. Então, eu tava aqui, vocês falaram que não era aqui? É aqui? Ô, grande, obrigada pelo follow, gente, sejam todos muito bem-vindos que tá chegando. Se sigam, se ajudem aí, sigam o guri que acabou de mandar a raid pra cá, o X-Games. Sigam o guri lá, pra quem puder deixar o follow lá, agradeço demais, é aqui. Puta que eu pariu. Uma hora depois. Tá, vamos ver se eu vou conseguir matar ele.
filha, esse jogo aqui é jogo de sangue, tortura e 10 mil mortes. Você será uma delas. Vai me humilhar daqui a pouco. Eu sou cega, nada. Ai, que delícia, bolo de café da tarde. Deixa eu ir embora. Que isso, Rodrigo? Gente, já tô sendo espancada. Que cheiro é esse? O sangue doce. Ele me chama. É o bastante para deixar um homem doente. Calma, padre, porra! Para mostrar sua verdadeira face. Mas foi uma caçada honrada, foi sim. Cheguei na metade da vida do padre, hein? Tudo bem que ele me espancou, ele me espancou. Ele não tem paciência, ele não tem paciência. Isso aí eu concordo, entendeu? Ele não tem respeito. Ele sai metendo tiro, dedo no olho, soco na cara. Mano do céu! Eu sei, tem duas partes, meu, mas porra! Cheiro de novo. Nossa, bolo de churros, que delícia! Mas o filho cheira e a mãe não vê. Sete Mago, tudo bom? Obrigado pelo follow. Oi, WB, tudo bom? E boa tarde. Ai, eu vou teleportar pra primeira lamparina lá, que é mais fácil de chegar. Eu acho que é essa. Você tá bom? Fui humilhada. O padre falou, você não é nada, sua inútil. Sim, ele tá sem paciência, cara. Ele não deixa eu esquivar, não deixa eu me curar. A mira fica presa, eu fico entre os caixão lá, presa. Aqui não tá muito bom não, viu? O padre ali não tá tendo paciência comigo não. Aqui as coisas não tá muito boas não, o padre ali tá sem paciência com a minha pessoa. Tá tipo tolerância zero, tá ligado? Que é minha alma de qualquer jeito. Me chamou de inútil a porra toda. Eu não consigo nem pensar, velho. Eu não consigo pensar. O cara tá me batendo tanto que eu não consigo nem raciocinar. Você tem que ir pro pai nosso. Eu falei, né? Você foi na cagada, Struguete. Porque ali eu só falhei porque não deu tempo dela se curar. Se tivesse dado tempo dela se curar, o padre tinha se fudido. Eu vou jogar tudo que eu tenho nele agora. Ele tá fudido. Agora você tem o WB, joga pra caralho. Mano, ele é um ridículo, o WB. Posso ir embora. Não foi nada, Rodrigo. Para com o teu show. Para com o teu show, Rodrigo. Você ajudou, só que eu me confundi ali com a porra do caminho. Cadê a bola de fogo? Cospe logo, carai.
briga com ele, ele tá com graça, só porque eu não achei o caminho aqui. Ó o padre, já chega com o capeta no corpo. Vai, caralho, eu quero usar o bagulho aqui. Ele não dá tempo de eu me curar, ele não dá tempo de eu fazer nada. Ó, a primeira vez ainda arranquei metade da vida, agora... Ai, amiga, calma. Agora eu não tirei nem dois dedos de vida dele porque eu fui querer. Vai dar certo, confia. Boa tarde, Mia. Aí, tá vendo, André? Fala agora que eu tô jogando no... Que o jogo não... Como é que fala? Que o jogo é easy? Fala agora que eu tô morrendo com a Chuchu. É que aquele primeiro ali, a Dona Aranha lá, o bracinho, era só tutorial. Ai, caralho, já apanhei aqui dos caras. Tava sem estamina. O bracinho era tutorial do jogo. Agora é valendo. Padre, eu fiz a parte. Jogo mais lindo que existe. Você falou que não tava gostando do jogo porque o boss não tava me humilhando. Olha só como você é. Agora eu gosto aí, ó. Falou, ah, não tô gostando desse jogo, você não tá sendo humilhada? Vou ficar calma. Vou chegar lá com 9 cura e uma esperança. Travada. Eu não vou travar a mira não, já vou chegar dando um Ronaldinho Gaúcho nele. Gente, ele... Vocês param de causar. Eu não tinha morrido nenhuma vez, nem por mãozinha, viado. O cara metendo os palavrão aqui em mim, mano. Sai, padre! O meu tio Ronaldinho Gaúcho, viado. Para de correr atrás de mim também, que eu tô escutando teus passos. Ai, eu tinha acertado o tiro pra dar um parry e errei de novo.
Puxa, Brasil! Eu não te fiz nada, senhor! Senhor! Ih, acabou a munição, senhor! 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 Ah, foi quase, hein? Senhor pastor, não me mate! Olha, vou tentar mais uma entre viagem. Agora eu mato. Ai, quando eu acertei o tiro certinho, eu tava com o dedo nervoso. Dei dois tiros e o bicho destunou, viado. Eu preciso de comprar cura lá e eu não tenho nada, né? Tem alminha pra estourar, não? Use para ganhar ecos de sangue. Quanto eu tenho, Diego? Ai, minha câmera tá em cima. Meu cu! Peraí, peraí. Também não acho nada. Não, eu falei, joguei a primeira vez, joguei em copo, mas não é difícil. É o que que eu vim fazer, gente? Ai, eu tô... Deixa eu ver. Eu tô sem eco, né? Vou misturar um aqui. Ah, só 180, dá 200 e pouco, né? E o outro? A minha câmera tá em cima, na próxima live eu vou colocar minha câmera do outro lado. Máximo são 4, acabou meu dinheiro. Nove tiros, 99? Não, 99 não é um número legal. Pelo menos 10, né? Vou usar 5, foda-se. Que coisa, depois eu vou farmar. 10 tiro.
10 tiros eu tenho, 17 poções. Acabou meu dinheiro. 10 tiros, 17 poções, hein? Então, a primeira vez eu joguei cooperativa. Aí, esses dias a gente tava comentando disso. Aí o pessoal falou, ah, mas cooperativo não vale. Tenta fazer solo. Aí agora, por isso que eu tô tentando ver se eu fecho no solo. Boa tarde, Mofas Campanha, você tá bom? Tudo bem por aí? Aí, tá vendo? Então bora. Ai, caralho. Filha da puta, a boneca não correu, pera. Aí, Panora, bora então. Tá bem? Que bom, graças a Deus. Agora vai, confia. Se não for agora, também fudeu. Já vou começar correndo do padre. Vou jogar tudo que eu tenho no senhor, meu senhor.
do Super Saiyajin foi complicada. Um pouco, Mapasca Play, um pouco. Porra! Vai lá, a tentativa foi quase. Não vem não, gente, tá quase. É que ali eu tenho que, agora eu tenho que descobrir como eu vou matar ele na forma de Super Saiyajin. Tudo bom? O Valhalla tá na minha lista de vergonha, tem que terminar. Não terminei ainda, não. Valhalla tá na minha lista de vergonha. Mano, pera, não, vocês estão de graça, né? Já estão querendo me bater aqui com essa porra desse tijolo na mão. Para, não posso gastar poção, não. Tem que chegar lá no padre ainda. Ah! Se tá com desconto e vale o desconto, vale a pena. É legal pegar, pô, porque o jogo é bem grande, né? Tem bastante coisa pra fazer. O Assassin's Creed. Eu conheço bastante gente que jogou, gostou e falou que vale muito a pena. Mano, os bichos já me bateu, já me deu trabalho ali, ó. Acertei. Tomou conta pra acertar esse time aqui, cara. Não precisava devolver o tapa, né? Coluna do caralho. Para, cara, você tá me
espetinho aí. Morri. Mostrar sua verdadeira face. Mas foi uma caçada honrada, foi sim. Morri, viado. Porra, vou ter que farmar almas. Carai, tiozinho! Eu tô amaldiçoada, só tô morrendo lá! Vem, homem da pedra! Confia, vou farmar aqui pra poder fazer a última da sorte. Aquele padre vai ver com quantos pau se faz uma igreja. Por que que tu tem que ser atrevido e tu tem que dar duas porradas? Não pode dar uma igual teu irmão. Corcunda de Notre Dame. Começa bem e vai piorando, verdade? Concordo com você. Comece bem e depois nunca mais vai ficar cagado. Voltou a espia, noob. Já está comido. Voltaste comido? Eu tô morrendo aqui, ó. Tá vendo, né? Eu tô precisando de almas. Só quero um, não preciso dos dois. Vem, gnomo, ele não quer vir. Ou vai ou fica, não dá pra ficar no meu tempo da foda. Yeah.
matar aqueles dois ali, aí eu vou voltar lá pra ver o que eu consigo comprar. Esse jogo. Fala, Doug! Tudo bom? Doug Funny. Oh, Anubis e Doug, eu não sei se vocês ficaram sabendo. Ontem eu falei que eu tô querendo fazer uma sessão de cinema pros seguidores do canal lá no Discord. Pros seguidores não, pros subs do canal a princípio. Depois, se pá, a gente faz um pro seguidor. Pra gente poder fazer uma sessão de cinema, sabe? Pegar um sábado pra assistir filme lá pelo Discord mesmo. Deixa eu voltar lá. Padre maldito. Oi, Edinaldo, tudo bom? Mano, podia ter, não podia? Fala pra mim. Tudo sussa, graças a Deus. Legal, né, Anubis? Pelo menos uma vez por mês eu tô querendo colocar. Aí o filme, a gente faz votação. Primeiro eu vou comprar poção. Eu posso levar 5. E munição? Só uma? Não que eu vá acertar o tiro, né? Mas... Ah, mas esse jogo aqui é sofrido, mas esse jogo também é mais barato, né, Doug? Ele já veio 2 vezes de graça na PS Plus. Fora que ele vive na promoção, dá pra jogar de boa, não é tanto sofrimento assim não, a vida é mais sofrida. Não é muito não, eu vou tentar aqui a última da sorte com o padre, se não der, a gente mata no próximo domingo. Que eu ainda tenho que fazer almoço hoje, que não tem almoço não. Só se eu ganhar na Mega, tá certo? Não é difícil. Tá com fome, não. Edinaldo, já peguei muita experiência de sofrimento, Edinaldo. Fala aí. Não é sofrido, não, né? Já teve coisas piores, não teve? Fala sério. Eu sou amaldiçoada, né? Eles querem me matar e eu sou amaldiçoada. Oi, Pri, tudo bom? A última da sorte aí, se eu demorar pra responder, vocês me perdoam. Nossa, mas o padre até já chegou sem paciência comigo? Então, seu padre, só por isso que você não tomou outro tirinho na cara.
aqui não valeu, esse aqui não valeu, eu nem usei poção. Essa honrada foi sim. Não valeu esse aqui. Não, olha, é mó sacanagem, né? Eu fiz tudo sem morrer, eu matei o bracinho sem morrer nenhuma vez. Eu limpei o mapa todo. Aí cheguei no pastor, fiquei presa. É zoeira, quase matei o pastor, aí quando ele virou Super Saiyajin, fudeu, né? Aí não deu jogo, não. A culpa é sua. Mano, deu tempo de eu respirar, viado. Muita emoção. É o do braço. É o do bracinho, é o bracinho. Não, mas se não der hoje, eu vou chegar aqui na próxima live com as 30 poção, 40 tiros e a gente mata no próximo domingo. Ah, mentira, jogou a bola de fogo aqui. É mentira isso, cara! Jogou a bola de fogo torta. Que vesgo. Dele. Calma, padre, calma. Vamos conversar com carinho. O senhor tá muito estressado, tá querendo me converter muito cedo. Orgulhoso demais para mostrar sua fácil. Não dá, gente, vamos dar uma raid. No próximo domingo a gente mata. Vamos ver alguém que tá online. Mano, é muito absurdo isso, Reginaldo. Muito absurdo. Já, gente, eu vou fazer janta. Eu vou fazer janta praticamente, né? Eu ainda vou fazer almoço. Eu comi só um pastel. Até amanhã. Amanhã eu tô de volta e o Bloodborne no próximo domingo está de volta. Eu vou farmar. Vou farmar cura e munição para o próximo domingo. Até, gente. Obrigada de coração. Vocês que passaram aí, quem já tava aí quietinho. Domingo a gente tem de volta Bloodborne e eu vou tentar fechar ele solo dessa vez. E segunda-feira tem live normal. Obrigado, viu? Deixa eu achar alguém aqui pra nós gankar. Amanhã, 11 horas, eu estou aí. Próximo domingo a gente joga mais. Eu vou tentar dessa vez fechar solo. Sem ajuda de cooperativo. Vamos ver. Já, tá na ansiedade, já, Pri. Beijo, Alex. Obrigado, gente. Faço live de manhã de segunda a sexta às 11 horas. Vou mandar vocês lá pro Vinícius. Bora lá, cheguei lá, dê um oizinho pro Vini. Cumprimentem ele. Quero minha casa das cobras.
Beijo, gente. Fiquem com Deus, hein? Até amanhã. Pra quem eu vou ver amanhã, um cheiro. Fui.